7 oponentes novos. Vai encarar essa? Nada me assusta. Só rato. Boa luta pra você, colega. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Todo mundo tropeça aqui e ali. Você tá mandando bem. Bom trabalho. Continua dando gás aí. Não é o mais forte, mas vai dar duro. Mas faço estrago. Que bom ver você de novo. Como estão as coisas? Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro. Mas nós lutaremos. Não deixe a peteca cair, colega. Vem!
Seus lacaios realmente carregaram o piano. Menos um lacaio, mais um de ouro. Mas nós lutaremos. Das coisas. Melhor recrutar enquanto pode. Nada me assusta. Só rato. Tropeça aqui e ali. Contrate um desses recrutas aí. Melhor recrutar enquanto pode. Você tá mandando bem. Thank you.
com carne assada. Contrate um desses recrutas aí. Você tá mandando bem. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Contrate um desses recrutas aí. Menos um lacaio, mais um de ouro. Você tá mandando bem. Se a derrota não destrói você, acaba fortalecendo. Tô gostando da direção que você tá tomando. Eu acho que dá pra vencer essa parada.
escuridão cresce. Uma boa escolha tática. Não deixe a peteca cair, colega.